E para você que gosta de viajar, a Scania está com uma promoção incrível. Em comemoração aos seus 60 anos de atividades no Brasil, ela e seus parceiros vão premiar você com 60 passagens de ônibus de ida e volta por trechos de todo o país. Promoção #Voo de Scania. Uma viagem puxa a outra. Para concorrer é muito fácil. Encontre a #Voo de Scania nos adesivos e folhetos da promoção Ou nos ônibus das viações participantes. Você vai tirar uma foto com a marca da promoção e vai postar nas redes sociais com a #Voo de Scania. As fotos mais criativas e divertidas serão premiadas com as viagens. Postou, concorreu. Visite voodiscania.com.br e não perca essa parada.